Pago primeiro do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata, dá por aprovado, solicita a subscrição dos senhores parlamentares. A reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta, receber, discutir, votar por proposições. A presidência informa o requerimento, o recebimento seguinte correspondência. Ofício do deputado Tito Torres encaminhando cópia atualizada do Estatuto da Associação com Covida. Aí a presidência determina a anexação ao projeto de lei ao projeto 2115. Vem à mesa. Vem à mesa requerimento do deputado Guilherme. Deputado Guilherme, requerendo a retirada de pauta do da PEC 56, dos projetos 1953, do PL 1931, PL 463, do PL 2118, do PL 1548, 2020. Vamos também. Vamos colocar em votação o requerimento do deputado Guilherme, com referência à retirada de pauta. Como vota o deputado Guilherme da Cunha? Eu voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Celise? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Zé Reis? Retirada de pauta. Presidente, eu voto não, é lamentável, estou com o parecer pronto. Essa matéria, já há um tempo, está pronto para entrar na pauta. É uma matéria de extrema relevância para o Estado de Minas Gerais. É uma matéria que nós encontramos aí, dias a dias, na porta nossa, a cada dia, nos corredores dos agentes, querendo pelo menos um parecer pela inconstitucionalidade, meu parecer está pronto. Há quantos dias que era para apresentar? Estou entendendo por que tirar de pauta. Perfeitamente. Como vota o deputado Charles? Vou suspender aqui. Qual que é o problema? Senhor presidente, apenas para analisar. Suspender um minuto. Como vota? Eu abstenho, presidente. Dalmo Ribeiro vota sim. Retirada de pauta. Está retirada de pauta. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições que foram designados relatores. O presidente acusa o recebimento das proposições a quais designou como relator os deputados mencionados. Projetos de lei 1506, 2186 em primeiro turno, 2186 e 2213 em primeiro turno. Estamos designando a deputada Ana Paula Siqueira. Estamos designando a deputada Celise de Viola aos projetos 2211, 2215, 2273 em primeiro turno. Estamos designando o deputado Charles Santos aos projetos 2210, 2223, 2226, primeiro turno. Estamos designando como relator o deputado Bruno Engel os projetos 2179 em primeiro turno, 2207 em segundo turno único. Ao deputado Guilherme da Cunha, estamos designando 2225, 2212 em turno único. Ao deputado Zé Reis, projetos 2205 e 2277. Deputado Dalmo Ribeiro, projetos 2185, 2214, 2255. Deputado Dalmo Ribeiro. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Aqui já está em ordem, já? Tudo certo. Tem calma que resolve.
Vamos chamar o projeto 1400, de autoria do deputado João Vitor Xavier, que autoriza o poder conceder isenção total de tarifa de água isenta às famílias enchentes do Estado. Relator do Bruno Engel. Em reunião anterior, foram aprovados o parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 e a proposta de emenda número 1 do deputado Guilherme da Cunha. Concedido prazo regimental, o relator pediu nova redação do parecer. Com a palavra, o ilustre deputado Bruno Engel, para proceder à leitura da nova redação do parecer. Com a palavra, Vossa Excelência. Obrigado, presidente. De autoria do deputado João Vitor Xavier, o projeto de lei 1400/2020 autoriza o Poder Executivo a conceder isenção total da tarifa de água e esgoto às famílias vítimas de enchentes no Estado de Minas Gerais durante o período determinado e dá outras providências. Seguem anexos à proposta o projeto de lei 1411/2020 e o projeto de lei 1427/2020, sobre os quais nos manifestaremos conforme exige o regimento interno. Durante a discussão do parecer, em reunião realizada no dia 10 de março de 2020, foi acatada a proposta de emenda, dando ensejo à apresentação de nova redação do parecer nos termos do parágrafo 1º do artigo 138 do Regimento Interno. A proposta autoriza o Poder Executivo a conceder, junto à Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, ou sua subsidiária, Copanor, isenção total das tarifas de água e esgoto às famílias e comerciantes vítimas de enchentes no Estado de Minas Gerais. A isenção se aplica durante os 3 meses subsequentes ao período em que forem constatadas pelo Poder Público enchentes de grande proporção nos municípios do Estado. Seguem anexos à proposta o projeto de lei 1411/2020, que, na mesma medida, autoriza a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, a conceder isenção das tarifas de água e esgoto dos imóveis urbanos e rurais atingidos por enchentes e alagamentos dos municípios e da outras providências, e o projeto de lei 1427/2020, que autoriza o Executivo a conceder isenção a unidades residenciais consumidoras de energia elétrica em áreas declaradas em situação de emergência ou de calamidade pública e dá providências. A competência para instituir as isenções pretendidas no projeto em questão é do ente federado que exerce a atividade. É o que ocorre nas hipóteses em análise, uma vez que tanto a Copasa quanto a CEMIG são empresas pertencentes ao Estado de Minas Gerais. Uma vez que as isenções têm impacto específico, haja vista que seus efeitos no âmbito do Estado hão de ser pontuais e temporários, é possível argumentar em sentido favorável à aprovação da proposta. Esta, ao lado do seu elevado alcance social, não causa impacto significativo no orçamento das mencionadas empresas do Estado. Esse entendimento poderia basear-se juridicamente nos princípios da razoabilidade e na dignidade da pessoa humana. Com o objetivo de compatibilizar a proposta em apreço com aquela veiculada no anexo, projeto de lei 1427/2020, relativo à CEMIG, e aperfeiçoar a redação do texto em análise, segue abaixo proposta de substitutivo. Durante a discussão, foi apresentada e aprovada a proposta de emenda de autoria do deputado Guilherme da Cunha, que aperfeiçoou o rol de destinatários da proposta em exame, cujo conteúdo foi incorporado ao substitutivo que segue. Ante o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1400/2020 na forma do substitutivo número 1, a seguir redigido. Substitutivo número 1. Dispõe sobre a concessão por período determinado da isenção total da tarifa de água, esgoto e de energia elétrica aos consumidores residenciais, industriais e comerciais atingidos por enchentes no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. A Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, e a Copasa Serviço de Saneamento Integrado do Norte e Nordeste de Minas Gerais, S.A. Copanor, poderão, mediante ato do Governador do Estado, conceder isenção total das tarifas de água e esgoto aos consumidores residenciais, industriais e comerciais atingidos por enchentes no Estado. Artigo 2º. As Centrais Elétricas de Minas Gerais, CEMIG, poderá, mediante ato do Governador do Estado, conceder isenção total da tarifa de energia elétrica aos consumidores residenciais, industriais e comerciais atingidos por enchentes no Estado. Artigo 3º. A isenção prevista nos artigos 1º e 2º aplica-se nos 3 meses subsequentes ao período em que forem constatados pelo Poder Público enchentes de grande proporção dos municípios do Estado. Artigo 4º. Os consumidores residenciais, industriais e comerciais atingidos por enchentes deverão procurar as empresas referidas nos artigos 1º e 2º para a realização de cadastro e a obtenção da isenção de que trata essa lei no período estabelecido. Parágrafo único.
Caberá às empresas referidas nos artigos 1º e 2º realizar a fiscalização dos imóveis isentos na forma dessa lei no período determinado. Artigo 5º. As empresas decorrentes da aplicação dessa lei correrão por conta de dotações próprias consignadas no orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 6º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado. Em decorrência da nova redação, a presidência coloca se estão de acordo e como votam os senhores parlamentares. Como vota a deputada Celise em decorrência da nova redação? Eu voto com o relator, presidente. Deputado Guilherme. Eu voto sim, senhor presidente. Deputado Charles. Voto com o relator, senhor presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputada Ana Paula. Voto com o relator, presidente. Deputado Guilherme, José Reis. Voto sim. Deputado Dalmo Ribeiro vota sim, está de acordo com o parecer. Está aprovada a nova redação. A presidência quer registrar também que está conosco o ilustre deputado do delegado Dr. Eli Grillo. Muito obrigado à presença. Teremos o projeto 2208 da deputada Ione Pinheiro. Institui no âmbito da Secretaria de Estado da Educação o programa Intercâmbio Internacional de Minas para o Mundo. Relator deputado Charles Santos. Em reunião anterior, foi concedida, visto o parecer, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade, na forma do substitutivo número 1, ao deputado Guilherme da Cunha. Continua em discussão o parecer. Senhor presidente, para discutir? Para discutir, Vossa Excelência, deputado Guilherme. Senhor presidente, eu tive a oportunidade de analisar o parecer emitido pelo colega Charles Santos, que é uma tentativa bastante louvável de sanar vícios que se encontravam na proposição original. Alguns deles, devo reconhecer, foram devidamente sanados, mas, na minha avaliação, outros permanecem. E aqui eu gostaria, senhor presidente, de fazer um aprofundamento um pouco maior sobre a matéria. A lei ela é pouco clara, no sentido de... Aliás, a lei não. O projeto de lei é pouco claro no sentido dele estar dando uma autorização ao Poder Executivo para que institua programa de intercâmbio, ou se ele já institui um programa de intercâmbio por si só. Isso faz muita diferença. Se é dada a autorização, a instituição ou não do programa entra numa escala de prioridades do governo do Estado, que, a meu ver, não são essas. A gente tem escolas no Estado de Minas Gerais que estão caindo aos pedaços. Várias já reformadas pela administração Romeu Zema, com o programa Mãos à Obra nas Escolas. Mas, ainda assim, a gente tem escolas que o banheiro não é ainda plenamente disponível para o uso. A gente tem escolas que o teto não está devidamente escorado. A gente tem escolas em situação muito precária para dizer aqui que vamos gastar recursos da educação para promover programas de intercâmbio para os nossos estudantes. Mas a lei poderia também se tratar de um projeto autorizativo, dizendo que, dentro de uma escala de prioridades, poderia o Poder Executivo entender que a prioridade seria a remessa de estudantes ao exterior. E aqui entraria um outro questionamento. A limitação de idade desses estudantes é um fator muito relevante, que ele determina, o projeto determina, que o estudante deve ter no mínimo 15 anos na data do embarque e no máximo 17 anos e 6 meses quando do retorno ao país. Ele ficaria um ano fora. São pessoas que ainda não são maiores e capazes. São pessoas que... adultos têm que ser responsáveis por eles. De quem seria a responsabilidade nesse caso? Por qualquer intercorrência que aconteça com esses estudantes no exterior. Seria do Estado? Seria por conta e risco da própria família que os enviou? Não seria de ninguém? Seria da família que os recebeu no exterior e que, portanto, está com a guarda e tutela deles nesse período? O projeto não deixa isso claro, e isso é um fator essencial, me parece, senhor presidente, que seja devidamente explicado e que conste na proposição, por uma razão muito simples. A Constituição da República estabelece a responsabilidade do Estado, de forma objetiva, por danos que as pessoas venham a sofrer em decorrência de sua ação, cabendo ao Estado, posteriormente, buscar o responsável específico para a ação de regresso. Mas é que a gente está falando de danos que não têm regresso. A gente está falando de jovens, adolescentes,
que vão estar expostos a risco num país estrangeiro e que não terão ninguém que fique juridicamente responsável por sua guarda e pelas coisas que eles próprios possam vir a fazer. O jovem também pode causar danos no exterior. Imaginemos que entre os 15 e os 17 anos e 6 meses, esses jovens poderão dirigir automóveis nos Estados Unidos da América, por exemplo. Se eles venham a colidir esse automóvel, ou atropelar uma outra pessoa, quem é responsável por isso? Quem é responsável por indenizar o automóvel, o outro veículo, os danos que eles causaram, ou mesmo a vida que eles tiraram na condução desse veículo? Isso imaginando que eles, não serão eles próprios que virão a sofrer o dano, mas que eles venham a causar. Quem será responsável? O Estado de Minas Gerais? Aqui não fica claro, eu acho que é uma limitação de responsabilidade que deveria constar na lei para que a gente pudesse ter uma correta e mais profunda delimitação constitucional da matéria que ela abrange. Outro ponto sensível é como que será feita a seleção dessas famílias, porque elas receberão recursos do Estado para ajudar na manutenção desses jovens no exterior. Como que o Estado vai fazer a seleção dessas famílias? Vai abrir uma licitação? Uma licitação internacional, famílias de todo mundo vão concorrer numa licitação para receber jovens brasileiros? Ou vai ser uma questão, uma escolha dirigida? O Estado vai fazer isso sem a prévia licitação. Porque a gente estaria tratando de uma contratação, porque sim, é uma contratação feita pelo Estado, sem licitação. Isso não fica claro no projeto. A impressão que tive ao ler é que a contratação será feita mediante assinatura de convênios pelo governo do Estado com entidades internacionais que poderiam vir a escolher essas famílias para receber nossos jovens. Mas isso precisa ficar mais claro, para que a gente tenha a certeza que uma contratação que vai gerar desembolso para o governo do Estado de Minas Gerais, que essa contratação siga as regras legais de contratações no setor público. Senhor Presidente, eu acho que esses pontos são fundamentais. Que a gente consiga fazer a correta delimitação da responsabilidade, que a gente consiga fazer a correta delimitação ou especificação da maneira como será feita a escolha dessas famílias. E havia também, senhor presidente, mas entendo que não é aplicável até pela questão da redação, a preocupação com a imposição de nova despesa ao Estado sem a previsão orçamentária competente. Mas uma leitura mais atenta do projeto me afasta essa preocupação, porque o projeto não informa quantas famílias serão objeto do programa e, sem a definição das famílias, bem, o impacto pode ser zero, porque com zero famílias contempladas não haveria nenhuma despesa por parte do Estado. Então, não vejo aqui a imposição da vedação contida no artigo 103 do ato das disposições constitucionais transitórias, que impediria o projeto de avançar na casa, simplesmente porque ele não especificando o número de famílias, ele não nos gera uma previsibilidade da despesa. E essa despesa poderia vir a ser zero. Então, as considerações... Senhor presidente, perdão? Não, não? É ele que falou, na verdade. Então, são essas considerações, presidente, que me fazem entender que o projeto mereceria aqui um aprofundamento nessa própria comissão, para que esses pontos viessem a ser sanados e a gente tivesse condição de entregá-lo às comissões subsequentes com uma delimitação constitucional mais profunda sobre responsabilidade por esses jovens menores que estarão no exterior e também sobre o critério de seleção dessas famílias e a forma de contratação de cada uma delas. Por fim, e aqui já avançando no mérito, eu entendo que Minas Gerais, com o tamanho que tem e com as carências que tem, deveria endereçar outras questões muito mais urgentes antes da gente começar a pensar em custear estadia no exterior para os nossos jovens, por mais relevante que isso possa ser para a formação de cada um deles. Não é nada, não é nada. Destinei emenda no ano passado para a construção de sanitário em escola, que a gente tinha escola que não tinha nem banheiro. Obrigado, Vossa Excelência. Para discutir o relator, deputado Charles Santos. Senhor presidente, apenas para registrar que, embora respeite a opinião do caro colega, o deputado Guilherme da Cunha, mantenho aqui o posicionamento do parecer, acredito que está bastante fundamentado, louvando a iniciativa da cara colega deputada Ione Pinheiro,
E acredito também que a matéria será, até porque é uma questão de mérito, e será melhor discutida na comissão de mérito. Portanto, conto aqui com apoio e solicito, encaminho aqui o apoio dos colegas. Muito obrigado, Vossa Excelência. Para discutir, o deputado Bruno Enger. Senhor presidente, eu concordo com a colocação do deputado Guilherme de que nós precisamos ter prioridades no orçamento do Estado e, de fato, quando a gente vê uma situação de precariedade, muitas vezes da estrutura básica da educação, não parece como prioridade o intercâmbio de alunos. Acho louvável a iniciativa da deputada Ione, mas acredito que não seria uma prioridade para o Estado. Mas como o deputado Charles bem colocou, isso aí é uma questão de mérito, e no mérito eu concordo plenamente com o deputado Guilherme, mas o projeto, como o deputado Guilherme bem colocou, não delimita número de alunos, não delimita gasto, isso tudo vai ser definido pelo Poder Executivo mediante seu próprio orçamento, sua própria autonomia. Então, eu não vejo óbice de constitucionalidade, vou acompanhar o relator, apesar de concordar que, por mais louvável que seja a ideia e a iniciativa da Ione de querer dar uma possibilidade dos alunos de Minas Gerais de terem um estudo fora, hoje a gente tem uma limitação de orçamento, todo mundo sabe a dificuldade financeira do Estado, eu não acho que seja uma prioridade, tendo em vista todas as outras precariedades que o nosso sistema educacional enfrenta. Presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Deputada Ana Paula, para discutir. Presidente, eu estou ouvindo aqui atentamente as ponderações acerca do projeto e eu quero fazer uma ponderação que, embora estamos numa situação crítica no Estado, né, temos sim a falta da estruturação. Eu mesmo, parte significativa das minhas emendas parlamentares foram encaminhadas para estruturação das escolas, não só banheiros, como cozinhas, como salas de informática, carteiras, quadros, enfim, uma enormidade de necessidades básicas dos prédios, né, que infelizmente deixam de fato muito a desejar. Mas me chama bastante a atenção e me preocupa aqui como que nós vamos relacionar as questões de prioridades do Estado também com as oportunidades para essa juventude. Eu venho de uma realidade onde eu disputei, por exemplo, as vagas para o vestibular, concorrendo com alunos que tinham tido muitas oportunidades de estudar fora, de fazer intercâmbio, de melhorar a língua, né? Então, acho que quando a deputada Ione apresenta e o relator traz consistente relatório, vem nessa perspectiva de dar a estes jovens, a esses adolescentes, a esses pré-adolescentes, a oportunidade de melhorar e se qualificarem. E essa é uma oportunidade que a gente não pode deixar passar, porque o problema da estruturação do Estado, ela não vai se resolver em um ano, em dois anos, numa gestão. E a vida desses alunos, desses jovens, pode estar muito comprometida, sim. Vou acompanhar o relator e queria destacar aqui que a gente vai ter que medir, sim, a questão das prioridades com a oportunidade de gerar oportunidades para essa juventude. Muito obrigado, Vossa Excelência. Para discutir, o ilustre deputado Eli Guilo. Com a palavra, Vossa Excelência, para discutir. Vossa Excelência, está me ouvindo, deputado doutor Eli? Senhor presidente. Com a palavra, obrigado, Vossa Excelência. Senhor presidente. O meu questionamento não é nem relacionado a esse projeto, parece que tem uma PEC minha aí que foi retirada de pauta, e eu não, realmente, desculpa, mas eu estava na Comissão de Segurança recebendo um relatório e não tive a oportunidade de ver os motivos da retirada de pauta da PEC 53, que trata da Polícia Penal, pelo o deputado Guilherme Cunha. E outro é aquele um PL 1492 da denominação de um trecho de uma rodovia municipal ali no município de Pirajuba, que foi relator Bruno Enger. Eu queria ver se foi retirado de pauta também esse PL aí, presidente. Não, deputado, o projeto de Vossa Excelência que me pediu está na pauta, não foi retirado. Foi retirado a PEC. Esse projeto que Vossa Excelência me pediu está na pauta da segunda fase. E qual a retirada dessa PEC, presidente? O deputado já foi aprovada. O deputado Guilherme da Cunha entrou com pedido regimentalmente e fez o pedido de retirada, além dele e outros projetos. E foi colocado em votação. O deputado Zé Reis votou contrariamente à retirada
do projeto, mas de qualquer maneira... Eu até falei com o deputado Zé Reis que é um direito do deputado fazer esse pedido de retirada da pauta. Agora, eu gostaria de saber de Vossa Excelência qual a chance que a gente tem de voltar. Não tem esse projeto, não volta mais esse ano, essa PEC, né? Nós não temos ainda previsão para a próxima semana. Nós não fizemos o trabalho com os nossos deputados. Sabe o que, senhor presidente? Vamos verificar direitinho para colocarmos... É uma luta muito difícil de toda a Polícia Penal do Estado de Minas Gerais, buscando uma certa independência, tentando serem organizados, e cabe a nós, deputados, fazer essa organização dos senhores policiais penais. Eles sofreram tanto em busca disso. Eu sempre digo que policial penal são os gladiadores dos tempos atuais, aqueles que enfrentam a criminalidade de forma mais letal que existe. O policial penal, ele é vítima constante nas ruas de elementos que, às vezes, ele passou anos cerceando o direito de fuga desses elementos, a tentativa de fuga desses elementos. E quando ele encontra com ele na rua, ele sofre as consequências. E nós temos uma oportunidade de fazer essa organização da Polícia Penal o mais rápido possível. Mas parece que existem alguns obstáculos dentro da Secretaria, da Sejus, que a gente precisa analisar tudo isso. Cabe a nós, deputados, fiscalizar e organizar essa vida dos policiais penais. Deixo aqui a minha esperança de que ele retorne o mais rápido possível através do deputado Guilherme da Cunha, fazendo a devolução desse projeto, desse parecer, dentro da CCJ, para que seja analisado e votado. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Eu também aproveito para parabenizar o trabalho de Vossa Excelência. Há quanto tempo realmente tem batalhado, usado a tribuna para, com certeza, dar encaminhamento a esta PEC. E também quero parabenizar o ilustre deputado Zé Reis, que também se debruçou quanto à matéria. É o nosso colega valoroso vice-presidente desta comissão. Sabemos que, com certeza, muito tem trabalhado também para destacar, inclusive, o parecer dessa proposição. De qualquer maneira, não faltará empenho desse presidente, Vossa Excelência tenha certeza, como também o nosso estimadíssimo deputado Zé Reis, membro atuante dessa comissão, para buscar o encaminhamento da melhor forma possível. Vossa Excelência poderá ter certeza que, da nossa parte, como presidente e também os membros, nós não mediremos esforço para, o quanto antes possível, ter o encaminhamento buscando a solução dessa importante proposta emenda à Constituição. Agradeço muito a presença e interferência de Vossa Excelência, sempre preocupado com os interesses de toda a categoria, desde quando Vossa Excelência veio para esta casa. Muito obrigado pela compreensão em decorrência da retirada. Com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente. Pois não. Só para encerrar, senhor presidente, eu gostaria de aproveitar essa oportunidade e agradecer ao deputado Zé Reis, que fez um esforço enorme em dar o parecer nessa PEC, trabalhou incansavelmente, ele e a assessoria, tentando de todas as formas resolver esse grande problema que nós temos, que é a questão da Polícia Penal se organizar. Então, eu agradeço, aproveito a oportunidade para fazer esse agradecimento aqui nessa comissão. E agradecer a Vossa Excelência também o empenho, a dedicação que sempre tem colocado para desenvolver os nossos pedidos. Obrigado, e eu espero aí a compreensão do nosso colega Guilherme da Cunha, o retorno o mais rápido possível desse parecer. Muito obrigado, Vossa Excelência. Encerra-se a discussão. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação o parecer do ilustre relator, o deputado Charles Santos. Como vota Ana Paula? Voto com o relator, presidente. Deputada Celise? Voto com o relator, presidente. Deputado Guilherme? Eu voto contra, senhor presidente. Deputado Bruno? Eu acompanho o relator, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Como vota o deputado Zé Reis? Vossa Excelência está me ouvindo, deputado Zé Reis? Como vota Vossa Excelência?
Vossa Excelência vota sim. Perfeitamente. Deputado Dalma acompanha o relator também. Obrigado. Temos o projeto 533, primeiro turno, dispõe sobre a implantação dos valores do Estado de Minas Gerais ao piso salarial do que se trata o parágrafo 7º da Constituição da República. Autores, deputado Celino Citrocel, deputada Marília Campos, relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte-se, Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer ou fará prazo regimental? Estou em condições, senhor presidente. Com palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 533 de 2015. O projeto de lei em análise de autoria coletiva dos deputados Celinho de Cintrocel e Marília Campos dispõe sobre a implantação e os valores no Estado de Minas Gerais do piso salarial de que trata o artigo 7º, inciso 5, da Constituição da República. Os projetos de lei número 533 de 2015, 536 de 2016 e 1485 de 2015 pretendem implantar, no âmbito do Estado de Minas Gerais, o piso salarial de diversas categorias profissionais, excluídos os servidores públicos estaduais e municipais, em consonância com o disposto no artigo 7º, inciso 5, da Constituição Federal de 1988. Já o projeto de lei número 3.619, de 2016, pretende dispor sobre o piso salarial dos profissionais de educação física, enquanto os projetos de lei número 881, de 2015 e 1.189, de 2019, pretende dispor sobre o piso salarial regional dos profissionais fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais. Por fim, o projeto de lei número 1442, de 2020, pretende dispor sobre o piso salarial regional do farmacêutico no Estado. Em suas justificativas, os autores fundamentam a viabilidade jurídica da proposição na disposição contida no artigo 1º da Lei Complementar Federal número 103, de 14 de julho de 2000, a qual autoriza os Estados e o Distrito Federal a instituir o piso salarial para empregados que não possuam este definido em lei federal, convenção ou acordo coletivo de trabalho. Apresentada a proposição, passamos a analisar os aspectos jurídicos constitucionais que cercam o tema. A fixação do piso salarial, por significar a instituição de direito do empregado em face de seu empregador, decorrente do vínculo empregatício, enquadra-se no conceito de direito do trabalho, atraindo, portanto, a competência privativa da União para a sua regulamentação. Dessa forma, os Estados e os municípios não possuem competência para editar normas que regulamentam o direito do trabalho, ou seja, as regras que devem reger a relação de emprego, sendo uma delas exatamente a instituição do piso salarial das categorias. É sabido que, por força do parágrafo único do artigo 22 da Constituição Federal, a União pode delegar aos Estados e ao Distrito Federal a competência para legislar sobre questões específicas às matérias relacionadas neste artigo, entre elas, as matérias relativas ao direito do trabalho. E a União Federal, no exercício da sua prerrogativa de delegação da competência legislativa privativa, editou a Lei Complementar número 103, de 14 de julho de 2000, autorizando os Estados e o Distrito Federal a instituírem piso salarial de que trata o inciso 5 do artigo 7º da Constituição Federal, especificamente para aqueles empregados que não possuam piso salarial definido em lei federal, convenção coletiva ou acordo coletivo de trabalho. Contudo, o artigo 1º da mencionada lei complementar foi explícito ao estabelecer que a competência legislativa delegada aos Estados só pode ser deflagrada por iniciativa do chefe do Poder Executivo, inexistindo, portanto, delegação para que parlamentares iniciem processos legislativos para elaboração de leis que versem sobre a matéria em questão, qual seja piso salarial profissional. Como a proposição em exame é de iniciativa parlamentar, ela acaba por extrapolar os limites da delegação legislativa, o que, nos termos da jurisprudência do STF, configura vício de competência legislativa. Além da inconstitucionalidade formal, cabe também registrar que a regulamentação do piso salarial profissional por meio de lei deve ser encarada como medida excepcional, sendo recomendada a sua estipulação por meio de convenção coletiva. De acordo com Arnaldo Susskind, o instrumento mais aconselhável para a estipulação do salário profissional é, portanto, a convenção coletiva de trabalho. Nesse sentido, afirma unissonamente a doutrina. Como os sindicatos brasileiros, a quem incumbe a celebração das convenções coletivas, têm em regra base territorial municipal, certo é que o salário profissional resultante desses instrumentos possui normalmente incidência regional. O campo de aplicação do salário estipulado em convenção coletiva depende, consequentemente, do âmbito de representação das entidades sindicais convenientes.
Quando o piso salarial é fixado por meio de negociação coletiva, as chances são maiores de que os valores sejam os mais adequados, considerando a realidade local, especialmente as condições econômicas e as necessidades dos trabalhadores. A negociação coletiva viabiliza o diálogo entre as partes envolvidas com a devida ponderação dos interesses e valores constitucionalmente protegidos, com a legítima intervenção do Poder Judiciário através da Justiça do Trabalho. Ademais, a estabilização do piso salarial na lei estadual, ainda que indexado a determinado índice inflacionário pré-definido na norma, dificulta a modificação futura das suas bases, prejudicando a necessidade de evolução dos direitos dos trabalhadores, alinhada também aos princípios da livre iniciativa e à própria alteração da capacidade econômica dos empregadores. Os argumentos aqui apresentados aplicam-se não apenas ao projeto de lei número 533 de 2015, mas também a todos os que foram a ele anexados, quais sejam os projetos de lei número 536 de 2015, 1485 de 2015, 3619 de 2016, 881 de 2015, 1189 de 2019 e 1442 de 2020. Em face do exposto, senhor presidente, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei número 533 de 2015. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Deputada Ana Paula, para discutir. Presidente, fazendo uso do regimento interno, eu quero pedir vistas desse projeto. É regimental. Vista concedida à Vossa Excelência. Prosseguindo, temos agora o projeto 795 do deputado Celinho Citrocel. Dispõe sobre o piso salarial regional dos advogados no Estado de Minas Gerais. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte-se, Vossa Excelência, está em condições a emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 795 de 2015, de autoria do deputado Celinho Citrocel. O projeto de lei número 795 de 2015 dispõe sobre o piso salarial regional dos advogados no Estado de Minas Gerais. A proposição em epígrafe pretende instituir no Estado o piso salarial regional dos advogados, assim considerados os bacharéis em direito formados em instituição de ensino reconhecida pelo MEC e devidamente inscritos nos quadros da OAB. O piso regional proposto será aplicável apenas nos casos em que não houver lei federal, convenção, acordo coletivo de trabalho, dispondo de forma diversa. Os valores definidos como piso são proporcionais à data de inscrição do advogado nos quadros da OAB, sendo eles R$ 2.500 para os advogados com até um ano de inscrição, R$ 3.100 para os advogados entre 1 e 2 anos de inscrição, R$ 3.700 para os advogados entre 2 e 4 anos de inscrição e R$ 4.500 para os advogados com mais de 4 anos de inscrição. Senhor presidente, a análise do projeto é absolutamente idêntica à do projeto anterior, razão pela qual seria um pouco mais sucinto na leitura e apenas enfatizar. Bem, já que a gente não tem vistos regimentais, é melhor ler o parecer, né? Apresentada a proposição, passemos a analisar os aspectos jurídicos constitucionais que cercam o tema. A fixação do piso salarial, por significar a instituição de direito do empregado em face ao empregador, decorrente vínculo empregatício, enquadra-se no conceito de norma de direito do trabalho, atraindo, portanto, a competência privativa da União para a sua regulamentação. É sabido que, por força do parágrafo 1º do artigo 22 da Constituição Federal, a União pode delegar aos Estados ou ao Distrito Federal competência para legislar sobre questões específicas das matérias relacionadas neste artigo, entre elas as matérias relativas ao direito do trabalho. A União Federal, no exercício de sua prerrogativa de delegação da competência legislativa, editou a Lei Complementar nº 103 de 2000, autorizando Estados e Distrito Federal a instituírem piso salarial de que trata o inciso 5 do artigo 7º da Constituição Federal, especificamente para aqueles empregados que não possuam piso salarial definido em lei federal, convenção coletiva ou acordo coletivo de trabalho. Contudo, o artigo 1º da mencionada lei complementar foi explícito ao estabelecer que a competência legislativa delegada aos Estados só pode ser deflagrada por iniciativa do chefe do Poder Executivo, inexistindo, portanto, delegação para que parlamentares iniciem processos legislativos para a elaboração de leis que versem sobre a matéria em questão. Como a proposição em exame é de iniciativa parlamentar, ela acaba por extrapolar os limites da delegação legislativa, o que, nos termos da jurisprudência do STF, configura vício de competência legislativa. Em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei número 795 de 2015. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão para discutir a deputada Ana Paula. Presidente, também quero pedir vistas desse mesmo projeto. É regimental. Vista concedida à Vossa Excelência. Prosseguindo, temos o projeto do deputado Eli Tarquínio, 3.712, dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Gotardo o imóvel que especifica, o trecho que especifica.
Deputado Guilherme da Cunha, relator, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 3.712 de 2016, de autoria do deputado Elitar Quini, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a desafetação de bem público, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de São Gotardo o trecho que especifica. O projeto, em seu artigo 1º, desafeta o trecho da rodovia MG-235, que sai da cidade de São Gotardo em direção ao posto Alfa, até o entrocamento da rodovia BR-354, e no artigo 2º, autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de São Gotardo para que passe a integrar seu perímetro urbano, como via urbana. Por fim, no artigo 3º, prevê a reversão do trecho ao patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista. De acordo com a classificação prevista no ordenamento jurídico brasileiro, estradas e rodovias são bens de uso comum do povo, pois destinam-se ao uso coletivo e, em situações normais, não se sujeitam à autorização prévia do Estado nem ao pagamento por sua utilização. É importante observar que, por tal razão, a transferência do citado trecho ao patrimônio do município de São Gotardo não implica alteração de sua natureza jurídica, uma vez que ele continuará inserido na comunidade como meio de passagem pública. A modificação básica incidirá somente sobre a titularidade do bem que passará a integrar o domínio público municipal e, consequentemente, será o município que assumirá a responsabilidade por sua manutenção e conservação. Com relação à transferência de titularidade de bens públicos, as regras básicas constantes no artigo 18 da Constituição do Estado, que exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação para alienação de imóveis. O dispositivo excepciona a exigência de processo licitatório quando se tratar de doação em permuta na forma da lei. Há que se observar também o artigo 17 da Lei Federal nº 8666, de 93, que institui normas para licitações e contratos da administração pública e dá outras providências. Para bens imóveis, o inciso 1 desse dispositivo exige autorização legislativa, avaliação prévia e licitação na modalidade de concorrência, dispensada esta última no caso de doação. Para que determinado bem imóvel do Estado seja objeto de doação, que é uma forma de alienação, é imprescindível sua desafetação, ou seja, a perda de sua finalidade pública. Essa ocorre normalmente na própria lei que autoriza a transferência do bem, seja de maneira explícita, conforme consta no artigo 1º da proposição em análise, seja de forma implícita, quando não há referência expressa à desafetação. Por fim, cabe ressaltar que a Secretaria de Estado de Casa Civil de Relações Institucionais encaminhou a esta Casa Nota Técnica Jurídica nº 1279 de 2016 da Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas e a Nota Técnica de 18 de agosto de 2016 do Departamento de Estradas e Rodagens do Estado de Minas Gerais, em que estes órgãos se declaram favoráveis à pretensão da matéria em exame, desde que o trecho seja corretamente identificado. Foi esclarecido que o trecho da rodovia MG-235 está sob a circunscrição do DR e é compreendido entre os quilômetros 81,3 e 90,7. O segmento entre os quilômetros 80,7 e 81,3 já estão sob a responsabilidade do município de São Gotardo. Portanto, o trecho a ser desafetado em favor daquele município está entre os quilômetros 81,3 e 89,2. Uma vez que o intervalo entre os quilômetros 89,2 e 90,7 está situado no município de Rio Paranaíba. Por seu turno, a Prefeitura Municipal de São Gotardo, por meio do ofício número 49 de 2019, apresenta informações e documentação que corroboram a ressalva posta pelo Poder Executivo, identificando a necessidade de corrigir o segmento rodoviário objeto de desafetação e transmissão. Ademais, é preciso corrigir a cláusula que estipula o prazo para cumprimento da finalidade sob pena de reversão do trecho ao patrimônio do Estado, pois, como se trata de bem qualificado como uso comum do povo, a transferência de domínio não se dá mediante lavratura de escritura pública de doação. Em decorrência disso, o termo final do lapso temporal para a reversão do segmento deve ser de 5 anos contado da publicação da lei que autoriza sua transmissão ao município. Diante do exposto, embora não haja óbvio a tramitação do projeto, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com o propósito de promover as retificações necessárias e adequar o texto da proposição à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 3.712 de 2016, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1 dispõe sobre a desafetação de trecho rodoviário e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de São Gotardo. A Assembleia de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica desafetado o trecho da rodovia MG-235, compreendido entre o quilômetro 81,3 e o quilômetro 89,2, com extensão de 7,9 quilômetros. Fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de São Gotardo a área correspondente ao trecho de rodovia de que trata o artigo 1º. Parágrafo único, a área que se refere o caput integrará o perímetro urbano do município e se destina à instalação de via urbana. Artigo 3º, a área objeto da doação de que trata essa lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contada a data de publicação dessa lei, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 2º. Artigo 4º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação.
Agradeço, Vossa Excelência. Muito obrigado. Vamos colocar em discussão o parecer. Como vota a deputada Celise da Viola? Voto com o relator, presidente. Voto deputada sim. Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis, vota sim. Deputado Dalma acompanha também o relator. Aprovado a matéria. Temos agora o projeto 4.704, deputado Ulisses Gomes, torna obrigatória a fixação de relação dos direitos da criança e do adolescente hospitalizados. Relatora da matéria, deputada Ana Paula Siqueira, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, presidente. A palavra, Vossa Excelência. O projeto em tela pretende tornar obrigatória a fixação em locais visíveis dos estabelecimentos hospitalares que ofereçam atendimento pediátrico da relação atualizada dos direitos da criança e do adolescente hospitalizados e de seus pais e acompanhantes, previstos em normas federais, estaduais e municipais, bem como do endereço e dos contatos do Conselho Tutelar da respectiva circunscrição. No seu artigo 2º, a proposição determina que essa relação seja periodicamente atualizada pelo Conselho Estadual dos Direitos da Criança e do Adolescente de Minas Gerais, o SEDCA, e complementada, quando couber, pelos Conselhos Municipais dos Direitos da Criança e do Adolescente. Por fim, no seu artigo 3º, define-se a infração figurada pelo descumprimento disposto no artigo 1º e as penalidades a que ficam sujeitos os estabelecimentos em caso de descumprimento da norma prescrita. Nos termos originais, o presente projeto de lei busca dar status legal à matéria que, por sua natureza, é de caráter eminentemente administrativo, situado no campo de atuação do Poder Executivo. A fixação de cartazes, como diversas vezes essa comissão manifestou, se configura na publicização de informações de interesse público ou de campanha, ou seja, na verdade, cuida de um aspecto da comunicação governamental que abrange as atividades e as ações desenvolvidas pela administração pública e pelos seus órgãos, visando colocar-se junto à opinião pública, democratizando as informações de interesse da sociedade, prestando contas de seus status e dando efetividade às ações administrativas. Não há como negar a necessidade de as instituições governamentais divulgarem seus planos, projetos, deliberações, atos e políticas públicas, inclusive como forma de dar efetividade ao princípio da publicidade. Entretanto, tal necessidade deve ser avaliada pelo órgão responsável pela administração do interesse público, sempre atento às suas possibilidades e às necessidades concretas da população. Vê-se que, na maior parte dos casos, cabe ao Executivo, no uso de sua discricionalidade, que lhe foi conferida pela Constituição, a realização de tais medidas. Esse projeto possui obstáculos para tramitar nos termos propostos no termo original. Entretanto, é indubitável a importância de se dar amplo conhecimento nos estabelecimentos hospitalares que ofereçam atendimento pediátrico dos direitos da criança e do adolescente, bem como de demais informações que contribuam para a sua efetividade. Não há como descartar a possibilidade de que a ordem jurídica estabeleça mecanismos que assegurem a mais ampla publicidade a determinados direitos dos cidadãos, como é o caso da proposta em tela. Visa-se, portanto, a proteção da saúde e a proteção da infância, que são matérias de competência legislativa concorrente nos termos do inciso 7º e, 12º e 15º do artigo 24 da Constituição Federal. Não há nesse campo óbice para a tramitação do projeto de lei de número 4.704 de 2017, nessa casa, nos termos do substitutivo número 1 proposto ao final deste parecer. Pelo exposto, concluímos pela juridicidade, legalidade e constitucionalidade do projeto de lei de número 4.704 de 2017, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Acrescenta o inciso 26º ao artigo 2º da lei de número 16.700
16.279, de 20 de julho de 2006, que dispõe sobre os direitos dos usuários das ações e dos serviços públicos da saúde no Estado de Minas Gerais. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado ao artigo 2º da Lei 16.279, de 20 de julho de 2006, o seguinte inciso 26º. Artigo 2º, 26º, ter acesso à relação dos direitos previsto na legislação vigente referente à criança e ao adolescente hospitalizados e aos interesses e contatos do Conselho Tutelar da respectiva circuncisão. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é meu parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Celise? Eu voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Acompanho a relatora, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Como vota? Deputado Zé Reis, como vota? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim. Voto sim. Sim, perfeitamente. Deputada Ana Paula, como vota? Voto sim, presidente. Também acompanho a relatora. Aprovada a matéria. Projeto 4.861, primeiro turno, deputado Dr. Jean Freire, dispõe sobre a avaliação periódica de estrutura física das escolas da rede pública de ensino. Sou relator da matéria, estou baixando o projeto em diligência para que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação, a fim de que informe essa secretaria a existência de diagnóstico da infraestrutura escolar, bem como periodicidades que serão verificadas nas condições de estrutura dos estabelecimentos. Este é o nosso requerimento de diligência. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Celise? Eu voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Almo Ribeiro, aprovada a diligência proposta. Prosseguindo, temos o projeto 325, deputado Celinho Centrocel, dispõe sobre equipamento de segurança na agricultura familiar e da outras providências. Relatora, deputada Celise Laviola, consulta está habilitada a emitir o parecer. Estou sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto de lei em análise dispõe, em síntese, sobre equipamentos de segurança na agricultura familiar e da outras providências. Segundo justificativa do seu autor, a atividade agropecuária, com grande frequência, utiliza agrotóxicos no processo de produção. A sua aplicação é uma atividade considerada insalubre pela legislação brasileira, porque os trabalhadores, as manipularem e aplicarem os produtos, ficam expostos, sofrendo sérios prejuízos de curto, médio e longo prazo à saúde. O equipamento de proteção individual, EPI, tem por finalidade diminuir, minimizar e, se possível, eliminar os riscos de acidentes no trabalho. E, no caso dessa atividade, deve ser considerado como tecnologia básica de proteção disponível diante da realidade de que a legislação do país não proíbe o uso de agrotóxicos. Em relação à iniciativa parlamentar sob exame, esta se respalda no caput do artigo 65 da Constituição do Estado, não havendo, portanto, nenhum óbice jurídico à apresentação da matéria. Diante do exposto, julgamos oportuna a apresentação, ao final deste parecer, do substitutivo número 1, que, além de promover alguns reparos para o aprimoramento do texto, retira dispositivos que impõem obrigações às empresas do agronegócio que contratem trabalhadores da agricultura familiar por violação de competência afeta à União. Por fim, alertamos que a análise dos aspectos meritórios do projeto, assim como de suas implicações práticas, será feita em momento oportuno pelas comissões de mérito.
Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 325/2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo. Estabelece diretrizes para as ações do Estado voltadas para a promoção da saúde dos agricultores familiares em Minas Gerais. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, as ações do governo voltadas para a promoção da saúde do agricultor familiar no Estado de Minas Gerais obedecerão ao disposto nesta lei. Artigo 2º. Para os fins dessa lei, entende-se por 1. Equipamento de proteção individual EPI, aquele definido pela norma regulamentadora número 06 do Ministério do Trabalho e Emprego como dispositivo ou produto de uso individual utilizado pelo trabalhador destinado à proteção de riscos suscetíveis de ameaçar a segurança e a saúde no trabalho. 2. Produtos perigosos, aqueles que abrangem produtos químicos ou biológicos que possam causar riscos à saúde do agricultor e ao meio ambiente. 3. Logística reversa, um instrumento de desenvolvimento econômico e social caracterizado por um conjunto de ações, procedimentos e meios destinados a viabilizar a coleta e a restituição dos resíduos sólidos para reaproveitamento em seu ciclo ou em outros ciclos produtivos ou outra destinação final ambientalmente adequada. Artigo 3º. Na adoção de medidas de promoção da saúde dos agricultores familiares serão observadas as seguintes diretrizes. 1. Assistência técnica e extensão rural, bem como formação continuada para os agricultores familiares, de modo a difundir práticas de segurança quanto ao uso e manejo de agrotóxicos na agricultura para preservar a saúde do agricultor e da sua família e para garantir a produção de alimentos seguros à saúde da população. 2. Capacitação dos trabalhadores da agricultura familiar com treinamento sobre uso adequado, guarda e conservação do equipamento de proteção individual para mitigar ou evitar os perigos físicos, químicos e biológicos de uso e manejo de fertilizantes, agrotóxicos, entre outros produtos perigosos nas lavouras. 3. Incentiva a adoção de práticas e processos agroecológicos de produção com base na sustentabilidade ambiental, social e econômica. 4. Estímulo à parceria entre a empresa do agronegócio e os agricultores familiares por ela contratados, de modo que que haja fornecimento de matéria-prima visando a saúde do agricultor familiar e a produção de alimentos seguros à saúde. 5. Incentivo ao desenvolvimento de programas para ampliação do sistema de logística reversa, de embalagens de agrotóxicos e produtos perigosos, seus componentes e afins para empresas que forneçam esses produtos aos trabalhadores da agricultura familiar de forma independente do serviço público de limpeza urbana, para que ocorra o correto e seguro descarte final das embalagens vazias, de acordo com as instruções previstas nas respectivas bulas do produto. 6. Participação dos agricultores familiares na formulação, na implementação e no controle das ações governamentais a que se refere o artigo 1º. Artigo 4º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação, o parecer. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Charles, deputado Charles? Voto sim. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim. Acompanha também a relatora. Está aprovada a matéria. Passamos agora ao projeto 456, do deputado Betão. Dispõe sobre a obrigatoriedade de publicação da lista de espera dos inscritos para as vagas nas escolas do Estado. Relator, deputado Bruno Engler, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Eu vou pedir prazo, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Continuamos. Projeto de lei 873, primeiro turno, do governador Romeu Zema, altera a lei 17.668, que autoriza o Poder Executivo a doar a União imóvel que especifica. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer e faço da seguinte forma. O projeto de lei 873 tem por expor dar nova redação ao parágrafo 1º da lei 17.688,
que autorizou o Poder Executivo a doar a União, constituída na área de 8.145, composto dos lotes 2 a 15, quadra 12, da área em numeração localizados na Rua Campina Verde, bairro Salgado Filho, em Belo Horizonte, a ser desmembrado da área registrada sob o número 28.211 do cartório de registro de imóveis desta capital. Entretanto, a presente proposição cita os lotes 1 a 18 da quadra 12, cuja área não consta no caput do artigo 1º da referida lei. Segundo informação da União, esta área se destina ao funcionamento do Serviço Público Federal e nos terrenos correspondentes ao lote 20A, 21A, 25A, tem por finalidade de regularizar as áreas ocupadas irregularmente. Pretende-se agora, nos termos da modificação tratada no projeto de lei em análise, retificar a metragem a ser doada, totalizando o valor de R$ 8.639,95. Haja visto que o imóvel já se encontra ocupada pela União há muito tempo e que essa edição na norma é imprescindível à concretização dos objetivos deste projeto. Se faz necessário, então, dar o cumprimento adequado à função social da propriedade. Em decorrência disso, o artigo 1º, seu parágrafo, deve incorporar as alterações. Cabe observar o entendimento se o artigo 17, inciso 1º, da Lei Federal 8.666, a cláusula da reversão do imóvel, o doador, no prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública, não foi cumprida a finalidade específica. Assim sendo, estamos opinando pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de lei 873, na forma do substitutivo, que faz parte integrante de nosso parecer, exclusivamente de forma redacional. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Celise da Viola? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Guilherme? Eu já votei, senhor presidente. Votei sim. Perdão. Deputado Zé Reis? Como vota? Voto sim, presidente. Sim, obrigado. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Então, está aprovada a matéria. Vamos agora ao projeto 1195, deputado Cristiano Silveira. Dispõe a pessoa jurídica que tenha sido condenada pela prática de trabalho análogo à escravidão de contratar a administração pública estadual. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulte se Vossa Excelência tem condições de emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. A proposição em análise estabelece diretrizes para as ações de proteção e defesa civil. Só um minutinho, presidente. 1.190. Sim, agora sim. Parecer correto, presidente. Desculpe. O projeto de lei em epígrafe tende a proibir de contratar com a administração pública direta e indireta do Estado a pessoa jurídica que tenha condenação pela prática de reduzir alguém à condição análoga à de escravo, com decisão transitada em julgado pelo prazo de 5 anos após a publicação da decisão. Excetuam-se da proibição contida no artigo 1º os contratos celebrados antes da data de entrada em vigor dessa lei, exceto no caso de prorrogação de prazo contratual celebrada após a mencionada data. A proposição também pretende acrescentar ao artigo 2º da Lei nº 13.994, de 18 de setembro de 2001, o seguinte inciso 6º, artigo 2º, 5º, no caso de pessoa jurídica, tenham condenação pela prática de reduzir alguém à condição análoga à de escravo com a decisão transitada em julgado. Segundo a justificativa apresentada pelo autor da proposição, o Estado de Minas Gerais não pode se furtar em contribuir na luta contra o trabalho análogo à escravidão, sendo necessário pensar mecanismos para inibir e punir o cometimento do crime.
salienta ainda que em outras oportunidades, com um projeto de lei recentemente aprovado pela Assembleia Legislativa de Minas Gerais, que veda a contratação pelo Estado de empresa cujo sócio tenha sido condenado em processos criminais, o Parlamento Mineiro mostrou a possibilidade de se usar o poder financeiro do Estado para incentivar boas práticas. Apresentada em breve síntese, passamos a opinar sobre a matéria quanto aos aspectos jurídicos constitucionais que permeiam o conteúdo da proposição. No que se refere à iniciativa legislativa, destacamos que a matéria não se encontra no rol taxativo do artigo 66 da Constituição do Estado, no qual são encontradas as hipóteses de iniciativa privativa atribuída a determinado órgão ou autoridade. Quanto ao aspecto da competência legislativa, entendemos que não existe óbice jurídico constitucional, existindo, inclusive, precedentes no Supremo Tribunal Federal que reconhece a possibilidade de o Estado legislar sobre a matéria. A propósito, o Supremo Tribunal Federal entendeu, no bojo do recurso extraordinário número 423.560, pela constitucionalidade de lei municipal que previa proibição de contratação com o município dos parentes, afins ou consanguíneos do prefeito, do vice-prefeito, dos vereadores e dos ocupantes de cargos em comissão ou função de confiança, bem como dos servidores e empregados públicos municipais até 6 meses após o fim do exercício da respectiva função. Portanto, como a competência privativa da União disponha no inciso 27º do artigo 22 da Constituição da República, abrange apenas as normas gerais, entendendo que não há vedação de aprovação de normas estaduais suplementares que vincule normas específicas de contratação pública no âmbito da administração pública estadual. No caso, a restrição da contratação possui pertinência, uma vez que pautada em critérios objetivos de aferição de idoneidade para a contratação com poder público estadual. Frise-se que não se está aqui criando uma punição administrativa decorrente da condenação criminal, mas sim definindo os requisitos específicos de determinada pessoa que determinada pessoa deverá preencher para a contratação com o poder público estadual. Contudo, quanto ao conteúdo, entendemos que a proposição deve ser ajuntada no ponto atinente ao sujeito ativo do crime. Isso porque os crimes de reduzir alguém à condição análoga à de escravo não possuem a pessoa jurídica como sujeito ativo, mas sim seus sócios, razão pela qual, para tornar a proposição compatível com o ordenamento jurídico, apresentamos o substitutivo número 1. Pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei de número 1195 de 2019 na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Proíbe a pessoa jurídica que tenha sócio majoritário ou sócio administrador condenado pela prática de crime de redução à condição análoga à de escravo de contratar com a administração pública estadual e dar outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica proibida a contratação com a administração pública direta e indireta do Estado a pessoa jurídica que tenha sócio majoritário ou sócio administrador condenado pela prática de crime de redução à condição análoga à de escravo em processo criminal com decisão transitada em julgado. Parágrafo único. A proibição de que se trata o caput aplica até integral cumprimento da pena. Artigo 2º. Fica acrescentado ao caput no artigo 2º da Lei de número 13.994, de 18 de setembro de 2001, o seguinte inciso 6º. Artigo 2º, 6º. No caso de pessoa jurídica, tenha sócio majoritário ou sócio administrador condenado na prática de crime de redução à condição análoga à de escravo em processo criminal com decisão transitado em julgado. Artigo 3º. A proibição estabelecida no artigo 1º, não se aplica aos contratos celebrados antes da data de entrada em vigor dessa lei, exceto no caso de prorrogação do prazo contratual celebrado após essa data. Artigo 4º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Vamos ouvir a deputada Celise como vota. Eu voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Eu acompanho a relatora.
Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula. Voto sim, presidente. Também acompanho a relatora. Aprovada a matéria. Passamos agora ao projeto de autoria do deputado Bosco, projeto 1497, que reconhece como relevante interesse cultural a Companhia de Dança Palácio das Artes, a Fundação Crovis Salgado. Relator, deputado Bruno Engel, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Bosco, a proposição em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural a Companhia de Dança do Palácio das Artes, Fundação Clóvis Salgado, com sede no município de Belo Horizonte. Em relação aos aspectos jurídicos, entendemos que a proposição dispõe sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico, temática sobre a qual está o Estado autorizado a legislar nos termos do inciso 7º do artigo 24 da Constituição da República. Do ponto de vista material, a proposição se fundamenta no artigo 216 da Constituição da República, o qual determina que constituem patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e imaterial tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira, passando em seguida a fazer uma enumeração exemplificativa de alguns bens inseridos nesse conceito. Estabelece ainda, no parágrafo 1º do citado artigo, que o poder público, com a colaboração da comunidade, promoverá e protegerá o patrimônio cultural brasileiro por meio de inventários, registros, vigilância, tombamento e desapropriação e de outras formas de acautelamento e preservação. Assim, não há obstáculo do ponto de vista jurídico para o Poder Legislativo distinguir bens e manifestações culturais carregados de valor simbólico e identitário para determinada parcela da população mineira. Consideramos, porém, que o artigo 2º da proposição viola a regra de iniciativa privativa à luz do disposto na letra E do inciso 3º do artigo 66 da Constituição Estadual, pois prevê comandos que conferem atribuições para órgãos executivos do Estado. Para corrigir tal vício, foi apresentado o substitutivo número 1 a seguir. Feita a análise da proposição sob ponto de vista jurídico, caberá à Comissão de Cultura proceder ao exame da oportunidade e conveniência da matéria. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1497-2020, na forma do substitutivo número 1. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a Companhia de Dança do Palácio das Artes da Fundação Clóvis Salgado, com sede no município de Belo Horizonte. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Fica reconhecida como de relevante interesse cultural do Estado a Companhia de Dança do Palácio das Artes da Fundação Clóvis Salgado, com sede no município de Belo Horizonte. Artigo 2º. A manifestação cultural de que trata essa lei poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica, por meio de inventários, tombamento, registro e de outros procedimentos administrativos pertinentes, conforme a legislação aplicável. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Também acompanho o relator. Aprovada a matéria. Prosseguindo, temos o projeto 1700, de autoria do deputado João Leite, assegura a realização de exames que detectam a trombofilia e todas as mulheres com idade de 10 a 49 anos no âmbito do Estado. Relatora deputada Celise da Viola, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. A proposição em análise assegura a todas as mulheres entre 10 e 49 anos de idade a realização de a trombofilia e que constam na tabela de procedimentos do Sistema Único de Saúde, SUS, em todos os estabelecimentos de saúde públicos ou privados credenciados ao SUS, mediante guia de solicitação médica. Por fim, dispõe que os estabelecimentos de saúde deverão fixar em local visível o direito à realização dos exames.
Estabelece também que o Estado poderá realizar campanhas sobre os riscos de trombofilia em mulheres que fazem uso de anticoncepcional, além dos cuidados que a gestante precisa adotar para a prevenção e o tratamento. A Constituição Federal, em seu artigo 24, inciso 12, prevê a competência concorrente dos Estados para legislar sobre a defesa da saúde. Compete à União, portanto, a edição de normas gerais e aos Estados a sua suplementação, quando necessário, para atender às suas peculiaridades, e desde que não contrarie o disposto na norma geral. Diante da competência da União para estabelecer normas gerais, cumpre registrar que o Ministério da Saúde institui o protocolo clínico e diretrizes terapêuticas para prevenção de tromboembolismo venoso em gestantes com trombofilia no âmbito do SUS por meio da Portaria Conjunta número 4, de 12 de fevereiro de 2020. Segundo o PCDT, a avaliação laboratorial deve ser efetuada apenas em casos de gestantes com história pessoal de tromboembolismo venoso com ou sem fator de risco recorrente e sem teste de trombofilia prévio, e de gestantes com histórias familiares de trombofilia hereditária de alto risco em parentes de primeiro grau. O estudo que ensejou a proposta e sua posterior aprovação constatou a necessidade da incorporação no SUS dos exames apenas para as gestantes mencionadas acima, e não para todas as gestantes, ou ainda para todas as mulheres entre 10 e 49 anos. Quanto à previsão de fixação de cartazes que veiculam informações sobre o direito à realização dos exames e de realização de campanhas sobre o tema, embora tratem de assunto importante sobre a ótica de interesse público, são essas medidas de natureza eminentemente administrativa, razão pela qual a matéria se enquadra no campo de atribuições do Poder Executivo. Tais previsões constantes no projeto violam, assim, o princípio da separação dos poderes. Feitas essas observações, é preciso ressaltar que o projeto tem o escopo de reforçar o direito da mulher gestante com risco de ocorrência de tromboembolismo venoso à realização do exame que detecta trombofilia, diretriz política que reflete o tratamento preventivo de doença. Sob esse prisma, não se pretenderia, portanto, estabelecer uma ação administrativa, nem inserir um exame no rol já fixado pelo SUS. O que se quer, por esse enfoque, é criar uma diretriz de atuação do Estado para que ele atue de forma ampla na garantia do acesso ao exame de que trata a proposição. Não vislumbramos óbices jurídicos constitucionais à deflagração do processo legislativo que disponha sobre a garantia desse direito por iniciativa parlamentar. Com o objetivo de corrigir os vícios e impropriedades anteriormente apontados, apresentamos o substitutivo número 1 ao final do parecer. Pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 1700-2020 na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 acrescenta a alínea ao inciso 1 do artigo 3º da Lei 22.422, de 19 de dezembro de 2016, que estabelece objetivos e diretrizes para adoção de medidas de atenção à saúde materna e infantil no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentada ao inciso 1 do artigo 3º da Lei 22.422, de 19 de dezembro de 2016, a seguinte alínea K. Garantia de investigação e do acesso aos exames necessários para a detecção de trombofilia em gestantes com histórico de tromboembolismo venoso com ou sem fator de risco recorrente e sem teste de trombofilia prévio, gestantes com história familiar de trombofilia hereditária de alto risco em parentes de primeiro grau e em outras situações por indicação médica ou incluídas em regulamento. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão agora em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Charles? Voto com a relatora, senhor presidente. Como vota o deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Como vota a relatora? Crise. Voto sim, presidente. Como vota o deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis, vota sim. Também acompanho a relatora. Aprovado a matéria.
Temos agora o projeto 2047, do deputado Betão, dispõe sobre a publicidade de renúncias de receitas e isenções específicas em regime especial de tratamento tributário setorial, enquadradas ou não na modalidade do anexo 1 das metas fiscais. Sou relator da matéria, estou baixando em diligência para que seja encaminhada à Secretaria Estadual da Fazenda quanto à viabilidade da proposição, em decorrência o que consta dos termos do projeto de lei apresentado. Vamos colocar em votação a proposição. Como vota a deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Sim, também aprovada a proposição de requerimento de diligência. Temos agora o projeto 2063, do deputado Carlos Henrique. Dispõe sobre o uso obrigatório de coletes salva-vidas em lagos, lagoas, rios, riachos, etc. Relator, deputado Charles Santos. Consulte-se, Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Solicito prazo, senhor presidente. Prazo regimental concedido a Vossa Excelência. Também temos agora o projeto 2100. Dispõe sobre contratação de brigadistas temporários por tempo determinado. Deputado Noraldino Júnior, como relator, deputado Charles Santos. Consulte-se, Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Ou fará prazo regimental. Senhor presidente, vou apresentar um requerimento. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência, requerimento. Presidente, na condição de relator, apresento aqui um requerimento. Estou baixando em diligência para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e ao IEF, Instituto Estadual de Florestas, para que informem a esta casa com máxima celeridade, ressalto bem, com máxima celeridade, sobre eventuais dificuldades encontradas para a contratação temporária de pessoal para efetuar, para atuar na prevenção e no combate a incêndios florestais em função da declaração de inconstitucionalidade de dispositivos na lei, da Lei 18.185, de 2009, que dispõe sobre a contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público, nos termos do inciso 9 do artigo 37 da Constituição da República. Este é o requerimento, senhor presidente. Perfeitamente, muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo senhor relator. Como vota a deputada Celise? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim. Também acompanho o relator. A presidência registra com muito prazer a presença entre nós do vice-presidente dessa casa, querido amigo deputado Antônio Carlos Arantes. Aprovada a matéria. Temos agora o projeto de autoria do deputado Betão, 2124, dispõe sobre a criação de passe livre para acesso à navegação de internet no Estado. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte-se, Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Senhor presidente, eu solicito prazo regimental. Prazo regimental concedido ao relator. Vamos prosseguindo. Temos agora o projeto de lei 2185, do deputado Beatriz Cerqueira, institui o polo de agronegócio e produção orgânica das regiões do sul e ao sudoeste de Minas. Deputado Dalmo Ribeiro, relator. Estou manifestando também. O projeto Empígrafe tem por fim da produção orgânica nas regiões sudoeste de Minas Gerais. Nos termos da justificativa apresentada pela autora,
é promover e incentivar o desenvolvimento da ecologia de produção orgânica da região, viabilizando o uso racional da terra de produção de alimentos saudáveis, utilização de agrotóxicos, contribuindo também para a preservação do meio ambiente. Para efeitos da proposta em exames, nos termos do parágrafo 1º do artigo 1º, considera-se o sudoeste de Minas Gerais, território de desenvolvimento do sul, definido no anexo 3º da Lei 1967. Ademais, o parágrafo 1º do artigo, parágrafo 2º do artigo 1º, estabelece que ações governamentais relacionadas com essa matéria estão realizadas no âmbito de política estadual e política orgânica, PEABO, prevista pela Lei 2.146. Sob um prisma jurídico, devemos considerar, essencialmente, que o sistema federativo brasileiro, a competência do Estado, é natureza remanescente, respeitada a residual, cabendo o dispor sobre as matérias que encartam na competência privativa da União dos Municípios, conforme insere o disposto parágrafo 1º do artigo 25 da Constituição da República. No caso em exame, observamos que a temática institui o polo regional para definição extrapola o interesse local, uma vez que envolve a pluralidade dos municípios. Quanto à iniciativa para defragar o processo legislativo, nada obsta sua proposição, porque está esta comissão o exame do artigo 66 da Constituição do Estado de Minas Gerais e o conteúdo da proposição não avança sobre os temas de iniciativa reservada às outras autoridades. Diante exposto, estamos opinando parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do referido projeto. Vamos colocar em discussão. Encerra essa discussão. Agora, em votação. Como vota o deputado Celise? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Também deputado Dalmo, sim. Aprovada a proposição. Projeto de Lei 2.189, do deputado Noraldino Júnior, sobre acorrentamento de animais domésticos no Estado e da outras providências. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulta se está em condições de emitir o parecer. Sim, presidente. A palavra, Vossa Excelência. A proposição em análise pretende, em síntese, proibir o acorrentamento de animais domésticos no Estado, definindo acorrentamento como a imposição de restrição à liberdade de locomoção por meio do emprego de qualquer método de aprisionamento permanente ou rotineiro do animal a objeto estacionário por período contínuo. Nos termos do artigo 23, inciso 7º, compete à União, aos Estados, ao Distrito Federal e aos municípios preservar as florestas, a fauna e a flora. Ainda, nos termos do artigo 24, inciso 6º, caberá à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre a matéria, suplementando a legislação federal, conforme as normas de repartição de competência legislativa da própria Constituição. Tanto a União como os Estados e os municípios têm competência para legislar sobre animais, devendo a União editar normas gerais sobre a matéria e os Estados e municípios suplementarem tais normas, no que couber observando-se o seu espaço de atuação e predominância de interesse regional ou local ao tratar o assunto. No entanto, visando a consolidação da nossa legislação, entendemos mais adequado inserir a conduta de restrição da liberdade de locomoção de animal à Lei nº 22.231, de 20 de julho de 2016, que dispõe sobre a definição de maus-tratos contra animais no Estado e da outras providências, visto que tal diploma já veda outras condutas lesivas aos animais, caracterizando-as como maus-tratos, não se justificando uma norma específica para coibir o caso de acorrentamento, razão pela qual apresentamos o substitutivo número 1, redigido ao final deste parecer. Informamos, por fim, que compete à Comissão de Meio Ambiente e de Desenvolvimento Sustentável analisar
o conteúdo da proposição sob o ponto de vista meritório, considerando que sua matéria relaciona-se à proteção ambiental, especificadamente à fauna. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de número 2189 de 2020, na forma do substitutivo número 1 apresentado. Substitutivo número 1. Altera a lei de número 22.231, de 20 de julho de 2016, que dispõe sobre a definição de maus tratos contra animais no Estado e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado ao artigo 1º da lei 22.231, de 20 de julho de 2016, o seguinte inciso 11, passando o inciso 11 a vigorar como inciso 12. Artigo 1º, inciso 11. Restringir a liberdade de locomoção do animal por meio de aprisionamento permanente ou rotineiro. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhor presidente, eu gostaria de fazer um questionamento à relatora, porque, a princípio, o projeto tratava de acorrentamento e agora ficou restrição do animal, da liberdade de locomoção do animal. Acho que isso ficou muito vago, não dá a entender. Por exemplo, um canil é uma restrição de locomoção do animal. Você põe o cachorro para dentro do canil, deixa ele lá preso, solta. Isso pode ser corriqueiro e, no meu entender, não caracteriza maus-tratos. Eu gostaria de sugerir que a gente colocasse a expressão acorrentamento, que, no meu entender, também não necessariamente caracteriza maus-tratos. Acho que maus-tratos é uma coisa muito séria, inclusive no âmbito federal, inclusive de um deputado que foi membro dessa casa, um deputado mineiro, Fred Costa, foi aprovada a lei sanção, que dá até punição de cadeia para quem pratica maus-tratos, uma lei louvável, sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro. Mas a gente tem que ter muito cuidado de não restringir a maneira como as pessoas que, sem maus-tratos, de acordo com a realidade da sua propriedade, com a realidade da sua família e dos seus animais, podem vir ou não fazer essa restrição. Mas, mesmo assim, a título de sugestão, eu acho que seria melhor usarmos a expressão acorrentamento, que é a intenção do projeto, do que restrição de liberdade de locomoção do animal, senão a gente vai entrar no ambiente de canil ou mesmo da própria propriedade. Porque, se você está com o seu cachorro dentro de casa e o portão está fechado, ele não tem a liberdade de ir até a rua. Fica uma coisa muito vaga. Acho que piora, por assim dizer, o projeto. Perfeitamente. Senhor presidente, para discutir. Com a palavra, Vossa Excelência, antes de ouvir a relatora. Senhor presidente, apenas para corroborar as excelentes ponderações feitas pelo colega Bruno Engler, eu acho que ele foi preciso em observar essa questão de que a restrição de liberdade de locomoção do animal, ela se caracteriza no momento em que o animal está dentro de um imóvel, ainda que o imóvel tenha, imaginemos, um hectare gigantesco, imóvel, a liberdade de locomoção do animal está, de alguma maneira, limitada. Ele não pode ir além dos muros dessa propriedade. Eu acho que o comando fica muito vago, muito amplo, muito além do que era a proposição original e gerando um risco de imposição de multas, a depender da avaliação do fiscal responsável para todo e qualquer proprietário de animal que tenha muros em sua residência. Então, concordo absolutamente com as ponderações feitas pelo colega Bruno Engler e acredito que isso vai além da questão meritória e entra aqui já no aspecto de segurança jurídica, certo, que é um fundamento constitucional a ser observado por essa comissão. Muito bem, vamos ouvir a relatora, então, deputada Ana Paula, em decorrência das colocações feitas, por favor. Sim, presidente, agradeço, inclusive, aos colegas deputados aqui pelas ponderações. Nós vamos acolher, tá, a terminologia. A gente acabou seguindo uma sugestão aqui da Comissão Específica de Mérito, mas é possível a gente fazer a acolhida e deixar a discussão mais específica para o mérito. Perfeitamente. Vamos suspender por 5 minutos para as adequações muito bem apontadas. Agradeço à relatora por ter acolhido. De qualquer maneira, eu ainda acho o termo um pouco vago, mas isso não é culpa da relatora, não tem como especificar, teria que vir do autor. O que caracterizaria permanente ou rotineiro? De fato, permanente, eu acredito que se caracterizaria como maus-tratos, você deixar um cachorro 24 horas por dia, todos os dias,
numa corrente, tomando aí o exemplo do cachorro. Agora, rotineiramente, é difícil explicar, porque vamos supor que todos os dias, suposição aqui, um cenário hipotético, todos os dias vai o jardineiro na casa do cidadão e todos os dias, rotineiramente, ele acorrenta o cachorro uma hora e meia, quando o jardineiro vai embora, ele solta o cachorro. Talvez seja uma questão de mérito, talvez a gente possa provar aqui e discutir isso no mérito. Mas eu ainda acho que a palavra rotineiro fica muito vago. Permanente, eu tenho total tranquilidade de votar, mas o rotineiro, no meu entender, pode ser uma conduta rotineira que não vai caracterizar maus tratos, mas sim se tratar de uma realidade específica do dono e do próprio animal. Perfeitamente. Continue em discussão. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Celise? Com as reconsiderações da relatora, eu voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Senhor presidente, acompanhando as ressalvas feitas pelo colega Bruno Engler, mas entendendo que o aspecto constitucional já está resolvido, eu acompanho a relatora. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Ressaltando a ressalva da insegurança da palavra rotineira, mas agradecido pela mudança que a relatora fez, eu acompanho a relatora. Muito bem. Deputada Ana Paula. Voto sim. Deputado Zé Reis. Voto sim. Dalmo Ribeiro também acompanha a relatora. Aprovada a proposição. Temos agora o projeto 2.222, de autoria do deputado João Leite, que altera a Lei 6.763, de 26 de dezembro de 75. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer. O projeto em tela pretende acrescentar os parágrafos 12 a Lei 6.763, de 75, para autorizar o Poder Executivo, na forma e no prazo de mais condições previstas em regulamento e desde que haja autorização de convênio celebrado e ratificado pelos Estados, nos termos da Lei Complementar Federal 24, de 7 de janeiro de 75, isente do pagamento do Imposto sobre Operações Relativas à Circulação e Prestação de Serviços de Transportes Intermunicipal, ICMS, há algumas operações e prestações realizadas em estabelecimento localizado no estado de São Paulo, responsável pela fabricação, reforma e manutenção de trens, locomotivas, vagões e congêneres. Dessa forma, nos moldes, a proposta autoriza que o Poder Executivo isente o pagamento de ICMS na saída interna, insumos de bens destinados a ativo imobilizado estabelecimento, localizado no estado responsável pela fabricação, reforma e manutenção de trens, locomotivas, vagões e contêineres. Itens, locomotivas, vagões destinados ao uso imobilizados das concessionárias prestadoras de serviço. Finalmente, sob as mesmas condições, a proposta também autoriza o poder ao executivo isente o pagamento de ICMS, as prestações de serviço ferroviário intermunicipal, passageiros, desde que tem início e término do território mineiro. Segundo o autor, a proposta em epígrafe tem por escopo de trazer para Minas Gerais benefícios fiscais para o setor ferroviário, com o objetivo de fomentar a expansão da nossa malha ferroviária, de modo a viabilizar a ligação de áreas de produção agrícola e mineral, postos, aeroportos, indústrias e mercado consumidor, bem como possibilitar o transporte de passageiros nas novas linhas. Buscamos a seguir o exemplo do Estado do Pará, que devidamente lastreado de acordo com o COFAS, elaborou lei equivalente, implementando assim a parceria com a China num ambicioso projeto de nova ferrovia estadual, estimado em 7 bilhões. Como exposto, o autor da proposta do Estado do Pará, devidamente autorizado o convênio ICMS, implementou diversos benefícios relativos ao ICMS para incentivar os investimentos no setor de ferrovias. É bom ressaltar que Minas Gerais já concede algumas isenções ICMS no setor ferroviário, exemplo daquelas expostas no anexo 1 do regulamento ICMS,
Vale mencionar também a isenção prevista no item 201, anexo 1, do regulamento do ICMS relativo à saída das operações interna interestadual de bens e mercadorias destinados às redes de transportes públicos. Em face desse exposto, estamos concluindo, estamos manifestando que o Poder Executivo possa controlar melhor a política de outorga de benefícios fiscais e ICMS para o setor ferroviário. Finalmente, no que se concerne aos eventuais impactos orçamentários da medida, eles poderão ser melhor analisados pelas comissões de mérito competentes. Diante do exposto, estamos opinando pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto apresentado pelo deputado João Leite, grande defensor da malha ferroviária do nosso Estado, que tem trazido grandes alcances à participação efetiva em todo o Estado de Minas Gerais. Por essa razão, vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão, vamos em votação. Como vota a deputada Celise? Voto sim, acompanhando o senhor. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Acompanho o relatório, presidente. Deputado Dalmo, sim, também. Está aprovada a proposição apresentada. Temos o projeto de lei 2255, cria o programa Minas Forte no Esporte da Outras Providências, de autoria do deputado Coronel Henrique. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer. Manifesto o projeto em tela, pretende instituir o programa Minas Forte no Esporte, a ser implementado de forma articulada o programa Forças do Esporte, do Ministério de Defesa, em parceria com as organizações militares de Forças Armadas, constituídos de guerras constituídos no Estado de Minas Gerais. Não obstante a importância do tema, o projeto análise apresenta vícios de natureza jurídica e constitucional, uma vez que estabelece ações que são inerentes à atividade do Poder Executivo. É importante considerar que a elaboração e execução de programas são atividades administrativas que estão inseridas em competência material do Estado, cabendo ao Poder Executivo estruturado como detentor dos instrumentos apropriados para criar programas governamentais sujeitos a procedimentos técnicos, a competência para instituir esse tipo de ação, prescindindo, obviamente, de autorização para tal. Ressalte-se que a atividade legislativa opera no plano de abstração. Generalidade não pode avançar a ponto de discutir ação executiva, prescrevendo a implementação do programa governamental, pois isso iria esvaziar a atuação institucional do Executivo e a contrariar o princípio constitucional de separação dos poderes. Assim tem se pronunciado o Supremo Tribunal Federal, conforme a decisão de questão de ordem suscitada na ação direta de inconstitucionalidade 224. Ademais, é preciso reconhecer que, ao conferir as atribuições da Secretaria de Estado, especialmente da coordenação do programa, exigir articulação desse programa, como também organizações estatais e proposições no que se insere em âmbito de reserva de iniciativa do governador, para possam dispor da sua criação, estruturação e administração afetos ao poder. De fato, o processo de definição das atribuições dos órgãos integrantes da administração pública, como a Secretaria de Estado nas organizações militares, é matéria por sua natureza. Não obstante os argumentos aqui expendidos, o projeto de lei, ainda que de iniciativa parlamentar, pode fixar diretrizes políticas públicas estaduais voltadas para o fortalecimento da prática e da cultura do esporte entre as crianças, adolescentes e moradores de áreas com maior vulnerabilidade. Desta forma, vislumbra-se a possibilidade de a proposição tramite nesta casa conforme substitutivo número 1, apresentado ao final deste parecer. Quanto à iniciativa legislativa, não há reserva de competência, de acordo com o artigo 66 da Constituição do Estado. Por esta forma,
Estamos analisando todo o conteúdo, estamos emitindo parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Fica acrescentado a Lei 15.457/12, de janeiro de 2005, artigo 6º. O Estado deverá promover ações de ampliação pela prática da cultura, do esporte, fora do turno ordinário das atividades oferecidas às crianças e adolescentes na rede estadual. Parágrafo único. Para os fins dispostos deste caput, o Estado observará, no mínimo, as seguintes diretrizes. Garantir a prática de atividades específicas e físicas saudáveis para as crianças, adolescentes e jovens no estado de vulnerabilidade social. Este é o nosso parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Celise? Voto sim. Deputado Charles? Voto sim, senhor presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, senhor presidente, e cumprimento pelo excelente parecer e substitutivo. Obrigado. Voto deputado sim, Bruno? Senhor presidente. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente, de acordo com o substitutivo. Obrigado. Nosso voto também fica aprovado o parecer. Projeto 2.273 do governador Romeu Zema, que institui a política de estímulo à cidadania fiscal no Estado. Nota fiscal mineira. Relatora, deputada Celise da Viola. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Em condições, presidente. Muito obrigado. Com a palavra. O projeto de lei em estudo dispõe sobre a política de estímulo à cidadania fiscal no Estado de Minas Gerais, nota fiscal mineira, que tem como finalidade promover a educação fiscal, a conscientização do papel social do tributo como viabilizador das políticas públicas e o exercício da cidadania fiscal pela união do governo e da sociedade na proteção às receitas públicas, incentivando e premiando o consumidor final pela exigência da emissão de documentos fiscais. Para tanto, o projeto prevê a realização de sorteio para pagamento de prêmio em dinheiro para consumidores finais, pela exigência de emissão de nota fiscal eletrônica ou nota fiscal de consumidor eletrônica, bem como para entidades de assistência social sem fins lucrativos, situadas no Estado, desde que atendidos determinados requisitos e efetuado cadastro na forma que especifica. De acordo com a mensagem do governador, que encaminha a proposta, o projeto de lei insere-se no cenário atual não apenas da cidadania fiscal, mas também de inovação na gestão pública, alinhando-se com as melhores práticas nacionais. No que compete a esta comissão, ressaltamos que a matéria, objeto da proposição em estudo, se insere no domínio da competência legislativa estadual, conforme disposto no inciso 1 do artigo 24 da Constituição da República, que estabelece competência concorrente para legislar sobre direito tributário e financeiro. Além disso, inexiste vício quanto à iniciativa para a instauração do processo legislativo. Cumpre trazer à baila o disposto no artigo 3º, inciso 1, alínea C, da Lei 12.984, de 1998. O referido dispositivo prevê que o Sistema Estadual de Finanças tem por objetivos, nas áreas de tributação e administração tributária, entre outros, desenvolver a consciência sobre o significado social do tributo. Com base na mesma linha, foi instituído pelo Decreto 45.759, de 2011, o sistema de sorteio público de prêmios denominado Torpedo Minas Legal. O programa Torpedo Minas Legal, que incentivava e premiava a exigência do documento fiscal mediante sorteios públicos de prêmios, foi interrompido pelo Executivo em 2015, no intuito de estudar e propor novo programa mais fácil, amigável e que disponibilizasse maiores oportunidades de participação popular. Dessa forma, o projeto em exame se apresenta como uma reformulação de instrumento que, além de estimular a cidadania fiscal, tem o condão de promover o incremento da receita arrecadada por meio da redução de sonegação fiscal, que favorece o equilíbrio econômico e financeiro do Estado. Quanto ao eventual impacto do projeto,
uma análise mais detida e aprofundada sobre os aspectos orçamentários e financeiros da proposta se dará no momento oportuno pela comissão competente. No que se refere aos aspectos que competem a esta comissão analisar, não vislumbramos óbices que impeçam sua tramitação. Por todo o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2273-2020. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Como vota a deputada Ana Paula? Voto com a relatora, presidente. Voto, deputado Guilherme. Eu voto sim, senhor presidente. Voto, deputado Charles. Voto com a relatora, senhor presidente. Deputado Bruno. Acompanho o relatório, senhor presidente. Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Deputado Celise. Eu voto sim, presidente. Também acompanho a relatora. Aprovado o parecer. Declaração de voto, presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. É, só para dizer, presidente, da importância da matéria, né, que traz uma questão de educação para a sociedade sobre a importância do combate à sonegação e também a valorização, né, da arrecadação, que essa arrecadação que subsidia as nossas políticas públicas. Então, a importância que tem da gente saber que a nossa contribuição é que faz gerar políticas públicas e que incentiva o desenvolvimento do Estado. Então, eu queria dizer a importância que eu vejo nesse projeto, o significado que ele tem para o Estado de Minas, principalmente no momento em que estamos vivendo. Obrigada, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência, pela declaração. Vamos chamar o projeto 2777 do deputado Raul Belém, autoriza executivo do ar no município de Turama, imóvel que especifica. Relator, deputado Zé Reis, consulte se Vossa Excelência tem condições de emitir o parecer. Com a palavra, Vossa Excelência. Estou ouvindo? Não está conseguindo falar, né? A assessoria está demorando a liberar o microfone, presidente. Estou em condições, vou emitir um requerimento para que o projeto 2277-2020, autoria do deputado Raul Belém, seja encaminhado ao autor para que nos envie o memorial descritivo da área a ser desmembrada, indicando a partir do levantamento topográfico suas coordenadas geográficas, em atendimento ao que estabelece as normas ABNT. Da mesma forma, a Secretaria de Estado, para que informe esta casa, a situação do efetivo imóvel e se há algum óbice na transferência do domínio pleiteado. Da mesma forma, a Prefeitura Municipal de Turama, para que declare as suas aquiescências no negócio jurídico que pretende efetivar. Por hora é o que temos, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Deputada Ana Paula, como voto? Requerimento. Sim, presidente. Deputada Celise. Sim, presidente. Deputado Guilherme. Sim, presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis, também. Sim. Também voto sim, presidente. Perfeitamente. Dalmo Ribeiro, sim, também. Aprovado o requerimento. Passamos agora à discussão de proposições que dispensam a apreciação do plenário. A presidência faculta aos senhores relatores, se desejarem resumir o parecer, somente pela constitucionalidade, tudo visto que não depende, inclusive, dispensa a apreciação do plenário. Vossas Excelências ficam inteiramente à vontade na relatoria dos projetos. Vamos chamar o primeiro projeto, 736, do deputado Antônio Carlos Arantes, que dá denominação trecho da rodovia BR-491 entre os municípios de Alfenas e Varginha. Relator e deputado Celise da Viola, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Nós vamos emitir o parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade apenas com um substitutivo, né, que a gente rediz ao final desse parecer, com vistas a adequar o texto à técnica legislativa. Substitutivo número 1, dá denominação ao trecho da rodovia BR-491, compreendido entre os municípios de Alfenas e Varginha. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica denominado Agnaldo Salles o trecho da rodovia BR-491, compreendido entre os municípios Alfenas e Varginha. Artigo 2º, esta lei entra em vigor
na data de sua publicação. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a reunião. A discussão. Em votação, o parecer. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, senhor presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputado Cedise? Voto sim, presidente. Também sou favorável ao parecer da relatora. Aprovada a proposição. Vamos chamar o projeto 1350, deputada Beatriz Cerqueira, da denominação Escola Estadual de Ensino Médico, localizado em Betim. Relatora, deputada Celise da Viola, a consulta está em condições de emitir o parecer. Sim, a palavra, presidente. Vossa Excelência. Chegando para a gente a nota técnica da Secretaria de Estado de Governo, né, que registrou a ata do colegiado e a escolha feita pelos membros para o nome da Escola Estadual Vinícius de Moraes. Nós concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1350/2019 na forma apresentada. É o nosso parecer. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputada Celise? Voto sim, presidente. Dalmo Ribeiro, também sim. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto 1468, deputado Ulisses Gomes, declara de utilidade pública e ação Unicão, unidos pela causa do município São João da Mata. Sou relator da matéria e também estou manifestando que seja baixado, inclusive, ao autor, para que complemente as exigências estabelecidas pelo Estatuto Constitutivo, anexando a declaração de utilidade pública conforme determina a Lei 27.998. Este é o nosso requerimento de diligência. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputada Celise? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Sim, senhor presidente. Deputado Bruno? Sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Requerimento? Diligência? De acordo, presidente. Sim. Dalmo também. Aprovado o requerimento. Vamos agora ao projeto 1492, da denominação trecho rodoviário que liga BR-262 ao município de Pirajuba. De autoria do deputado Eli Grilo, a quem queremos agradecer honrosa presença entre nós, estava realmente aguardando essa proposição. Relator, deputado Bruno Engo, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Esse projeto já esteve na pauta da comissão, foi encaminhado à Secretaria de Governo, que deu o parecer favorável à proposição em análise. Por isso, concluiu sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1492/2020, na forma substitutivo número 1, redigido a seguir. Substitutivo número 1, da denominação ao trecho da rodovia LMG-810, que liga BR-262 ao município de Pirajuba. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Fica denominado Vitor Montenegro Vanderlei o trecho da rodovia LMG-810, que liga BR-262 ao município de Pirajuba. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação o parecer do deputado relator Bruno Engo ao projeto do deputado Eli Grilo. Como vota a deputada Celise da Viola? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Guilherme? Sim, presidente. Como vota o deputado Charles? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Também o deputado Dalmo acompanha o relator, parabenizando assim o deputado Eli Grilo. Está aprovada a proposição. Vamos em frente. Projeto 1500, de autoria do professor Wendel Mesquita, declara de utilidade pública a adotar, com sede no município de Contagem,
Relatora, deputada Celise da Viola, com a palavra para emitir o seu parecer. Presidente, considerando que a documentação, né, que institui o processo atende todas as exigências exigidas pelo artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, eu opino pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei 1500-2020, de autoria do professor Wendel. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Encerra essa discussão. Vamos colocar em votação o parecer. Como vota a deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Sim. A assessoria pode deixar meu microfone aberto, direto para o controle por aqui, por favor. Beleza. Ah, obrigado. Deputada Celise, como vota? Voto sim, presidente. Perfeitamente. Deputado Dalmo também vota sim. Temos o projeto 1557, deputado Tadeu Martins Leite, que declara de utilidade pública comunidade terapêutica Nova Vida de Jaci, no município de Jaci. Sou relator da matéria. Estou respeitosamente baixando diligência ao autor para que possa, inclusive, comprovar a documentação que consta relativamente cópia autenticada do Estatuto, bem como a supressão do artigo 2º e artigo 3º do Estatuto Constitutivo. Este é o nosso requerimento de diligência. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputada Celise? Sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Sim, senhor. Deputado Bruno? Sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Fechado. Deixa aberto o microfone dele. Voto sim, presidente. Sim. Dalmo também. Deputado Dalmo vota sim também ao requerimento. Ao projeto 1575, deputado Gustavo Mitre. Declara de utilidade pública Associação Coleano Sorrisos, com sede no município de Itaúna. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulta está habilitado a emitir o parecer. Senhor presidente, estou apresentando o requerimento para que o autor da proposição solicite ao presidente da entidade o envio do Estatuto Constitutivo da instituição completo e com numeração sequencial, registrado em cartório de teor não religioso, contendo cláusulas que vedem a remuneração dos seus dirigentes e determine a destinação do patrimônio remanescente em caso de dissolução, conforme o artigo 61 do Código Civil Brasileiro. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Como voto, deputado Celise? Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, senhor deputado presidente. Deputado Bruno? Voto sim, presidente. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Deputado Dalmo também vota sim. Aprovado o requerimento. Temos agora o projeto 2074, deputado Rosângela Reis, declara de utilidade pública Estação Cantinho dos Idosos, no município de Santana, sendo relatora deputada Ana Paula Siqueira. Consulta está em condições de emitir o parecer. Sim, presidente, vou encaminhar um requerimento. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. O requerimento que seja a proposição encaminhada à autora para que solicite ao presidente da entidade a apresentação do novo atestado, declarando seus atuais dirigentes são pessoas idôneas, em atendimento ao disposto ao inciso 4º do artigo 1º da Lei número 12.972, de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela senhora relatora. Como vota a deputada Celise? Voto com a relatora. Deputado Guilherme? Sim, presidente. Deputado Charles? Sim, senhor presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Também sim. Deputada Ana Paula? Sim, presidente. Deputado Dalmo também. Aprovado o requerimento. Teremos agora o projeto 2111 do deputado Gustavo Mitre, declaro de utilidade pública Estação Beneficência no município de Paineiras. Relator, deputado Bruno Engle. Consulta está em condições de emitir o parecer.
Senhor presidente, nós vamos apresentar um requerimento que seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a supressão em seu estatuto constitutivo dos incisos 4º do artigo 8º e 3º do artigo 9º, a fim de não caracterizar a instituição como religiosa, uma vez que o inciso 1º do artigo 19 da Constituição da República veda a aliança entre o Estado e entidades dessa natureza. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo senhor relator. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Celise. Sim, presidente. Deputado Guilherme. Sim, presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis. Voto sim, presidente. Dalmo Ribeiro, sim. Aprovado o requerimento. Vamos. Temos agora o projeto 2103. O deputado Léo Portela declara a utilidade pública Associação de Coração no município de Belo Horizonte. Relatora, deputada Ana Paula. Consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, presidente. A palavra, Vossa Excelência. O projeto de lei de número 2113 de 2020 tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação Geração TZK, AGTZK, com sede no município de Belo Horizonte. Os requisitos para que a associação e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão enunciadas no artigo 1º da Lei 12.972, de 1998. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se que o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade adotada de personalidade jurídica funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas não remuneradas pelo exercício de suas funções. Nota-se que no Estatuto Constitutivo da Instituição, artigo 11, parágrafo único, veda a remuneração de seus dirigentes. E o artigo 30 prevê que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à instituição congênere, com personalidade jurídica e registro no Conselho Nacional de Assistência Social. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei de número 2113 de 2020, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Como vota a deputada Celise? Voto sim. Deputado Guilherme? Voto sim. Deputado Charles? Voto sim, senhor presidente. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis? Deputado Zé Reis, sem áudio. Voto sim, presidente. Deputada Ana Paula. Sim, presidente. Também Dalmo Ribeiro vota sim, aprovado a proposição. Temos o projeto 2115, o deputado Tito Torres, declara de utilidade pública, estação Onco Viva, com sede no município de Itabira. Relator, deputado Guilherme da Cunha, consulta está em condições de emitir o parecer. Sou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para turno único do projeto de lei número 2115 de 2020, de autoria do deputado Tito Torres. O projeto de lei número 2115 de 2020 tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação Oncoviva, com sede no município de Itabira. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública são enunciados no artigo 1º da lei número 12.972, de 98. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 2115 de 2020, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação. Como vota a deputada Celise? Voto sim. Deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Deputado Charles? Voto sim, senhor. Deputado Bruno? Voto sim, senhor presidente. Deputado Guilherme? Voto sim, presidente. Deputado Zé Reis? Voto sim, presidente. Também acompanho o relator. Aprovado. Temos agora o projeto de lei 2166 do ilustre deputado Zé Reis, vice-presidente dessa comissão, dada a denominação rodovia LMG 646, do trecho que especifica. Relator, deputado Charles Santos, consulte se Vossa Excelência está em condições de emitir o parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, o parecer ao projeto de lei 2166-2020 é pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade, porém apresentamos a emenda número 1, redigida ao final, a fim de dar nova redação ao artigo 1º, para suprimir vírgula constante no texto, cuja manutenção pode gerar dúvida
quanto ao trecho a ser denominado. Emenda número 1, desse ao artigo 1º, a seguinte redação: artigo 1º, fica denominado Rodovia Deputado Zé Braga o trecho da rodovia LMG 656, que liga o município de Lagoa dos Patos à rodovia LMG 674. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, ilustre autor do projeto, deputado Zé Reis. O mesmo, presidente, para agradecer o nosso relator, deputado Charles. Essa é uma homenagem ao ex-deputado Zé Braga, deputado sertanejo que participou dessa casa de longos mandatos. Ele que tem a vasta contribuição para todo o nosso de Minas. Então, uma justa homenagem ao seu nome, levado à rodovia LMG 656, e aos demais pares, deixo o meu pedido de votação encampando ao relator. Muito obrigado. Obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação agora como voto a deputada Ana Paula. Voto sim, presidente. Deputado Celise. Voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Voto sim, presidente. Deputado Charles, com voto relator. Sim. Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis, autor. Voto sim, presidente. Eu também voto sim, acompanho o relator e parabenizo o autor da proposição. Quando vim para esta casa, tive imenso prazer de conhecer essa figura carismática, querida por todos, o verdadeiro sertanejo. Deputado Zé Braga teve uma participação muito importante, conciliador, amigo de todos, defensor de sua região, intransigente. Então, construí com ele, apesar de pouco tempo, uma amizade muito fraterna, muito respeitosa. Nada mais do que a justa homenagem que o deputado Zé Reis está prestando àquele que tanto serviço prestou à nossa casa, como membro, secretário da Assembleia, participativo de comissões e querido por todos. Então, receba também as nossas homenagens. E tenho certeza que a família estará muito lisonjeada com o parecer do nosso relator, deputado Charles, como também a autoria do deputado Zé Reis, sertanejo como ele, da melhor qualidade possível. Então, está aprovada a proposição. Finalizando a nossa pauta, temos agora o projeto 2205, da deputada Leninha, de cara de publicação central das comunidades do município de Januária. Relator, deputado Zé Reis, consulte-se, Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer. Em condições, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência, queremos agradecer. Nos termos do regimento interno, senhor presidente, requeiro de Vossa Excelência que seja a proposição encaminhada à autora para que solicite o presidente da entidade o envio de cópia autenticada do estatuto constitutivo em vigor, com a aprovação do seu registro expedido no cartório de registro civil de pessoas jurídicas, há no máximo 2 anos, em observância à Lei 12.972, que dispõe sobre a declaração de idade pública. É o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto por Vossa Excelência. Como vota a deputada Ana Paula, o requerimento proposto? Voto sim, presidente. Deputada Celise. Voto sim, presidente. Deputado Guilherme. Voto sim, presidente. Deputado Charles. Voto sim, presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Deputado Zé Reis. Também voto sim, presidente. Deputado Dalmo, também pelo deferimento. Aprovado o requerimento. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposição de matérias constantes. A presidência acusa o recebimento do requerimento de autoria do deputado Guilherme da Cunha. O deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 105º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para discutir a viabilidade constitucional de iniciativas legais para delegar a particulares as funções públicas de fiscalização administrativa. Data das comissões, data de hoje. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela feliz iniciativa do deputado Guilherme da Cunha,
para propor esse debate em nossa comissão. Vamos colocar em votação. Como vota a deputada Ana Paula? Voto sim, presidente. Uma audiência pública que está propondo. Senhor presidente, se me permite... Com a palavra, Vossa Excelência. A iniciativa, basicamente, é a seguinte. Eu tenho contato com produtores artesanais de queijo e também de outros produtos, gêneros alimentícios no Estado, que, para exercerem suas atividades, dependem de fiscalização sanitária. Vários produtores aguardam, muitas vezes, durante meses ou até anos a fio, pela atividade fiscalizadora para simplesmente homologar seus estabelecimentos e eles poderem passar a produzir e vender. E o que a gente busca é encontrar soluções criativas para que essas pessoas saiam da fila, para que elas possam produzir e vender com nota fiscal, sem medo do fiscal e com dignidade. É dar dignidade às pessoas para poderem trabalhar sem precisar ter medo do fiscal. Basicamente é isso que trata o pedido da audiência pública. Obrigado, Vossa Excelência. Deputada Ana Paula. Sim, presidente. Deputado Celise, como voto? Sim, presidente. Deputado Charles. Sim, senhor presidente. Deputado Bruno. Voto sim, senhor presidente. Parabenizo o deputado Guilherme da Cunha pela iniciativa. Deputado Zé Reis, como vota? Bem, voto sim, presidente. Deputado Guilherme, parabenizando pela iniciativa. Muito obrigado, presidente. Eu voto sim. Também este presidente manifesta sim. Então, logo possamos retornar, iniciar os trabalhos para a nova próximo ano. Com certeza, este presidente ou outro presidente que com certeza estará aqui deverá marcar a audiência para debater esse importante assunto que Vossa Excelência traz. Eu quero, antes de encerrar, agradecer mais uma vez a honrosa participação de senhoras e senhores parlamentares. Hoje tivemos uma pauta de quase 50 projetos. Temos muito mais, mas eu devo dar um balanço, não ia falar agora, mas já vou anunciando, mas na próxima reunião que nós teremos até o dia 17, teremos mais uma reunião da nossa Comissão de Constituição e Justiça, em virtude de terça-feira ser feriado aqui na capital, razão pela qual nós iremos nos reunir dentro de 15 dias. Mas é uma satisfação imensa trabalhar com Vossas Excelências. Eu quero, reconheço muito, irei fazer um pronunciamento na Assembleia, na tribuna, para externar, acima de tudo, o nosso reconhecimento. Durante toda essa pandemia, com todas as dificuldades, deputada Ana Paula, analisamos dos mais de 200 proposições. Então, não foi por a nossa culpa, até pelo contrário, fizemos bastante. Os esforços de todos, deputado Zé Reis nos acompanhando, todos aqueles que puderam estar conosco, dando aí a viabilidade para que as comissões pudessem trabalhar. Então, na próxima semana, nós iremos fazer um balanço da prestação de contas que todos são responsáveis. Já, certa vez, já manifestei meu reconhecimento e sou muito grato a Vossas Excelências pela compreensão que tem tido com este presidente. Muitas vezes, o presidente faz uma pauta alta, grande, extensa, mas nós procuramos atender todos os parlamentares e também pedir muitas desculpas aí, retirada de pauta, muitas vezes fica para outra oportunidade, mas regimentalmente nós não podemos deixar de atender um pedido visto dos colegas, mas importa a produção desta comissão, muito respeitada por todos. Eu fico muito feliz mais uma vez. Deputada Celise. Presidente, parabenizá-lo, né, e todos os nossos colegas pela condição que essa comissão tem tido dentro da Assembleia Legislativa, a postura dessa comissão, a seriedade, a minha satisfação de fazer parte nessa comissão, com a presidência do senhor e a forma como ela tem trabalhado nessa casa, uma forma diferenciada, a Comissão de Constituição e Justiça hoje, eu acredito, é vista uma forma diferenciada na casa, com uma responsabilidade muito grande. Todos os colegas, todos os membros da comissão, eu quero parabenizar pela atuação e dizer da minha alegria de estar ao lado de vocês trabalhando nessa comissão. Agora, presidente, eu tenho hoje que noticiar aqui uma situação muito difícil. A nossa região leste, nossa macro-leste, está tendo um colapso do sistema de saúde devido aos casos da Covid. Estamos
estamos com tudo superlotado e sem condições de atender todos os pacientes, uma situação realmente muito grave. Mas eu já aproveito para dizer que, apesar da tensão hoje na reunião e de ter que ficar fazendo outros contatos, eu quero mais uma vez agradecer o pronto atendimento do Governo do Estado, que já marcou a audiência conosco. Amanhã já estaremos juntos, o prefeito atual e reeleito no nosso município de Governador Valadares, o Ministério Público, responsável pela saúde de Governador Valadares, a Superintendência Regional da Macro de Governador Valadares de Saúde, a nossa presença e a participação do Governo do Estado, Secretário de Estado de Saúde, Secretário de Governo, e todos para a gente poder, já estamos pensando, né, para a gente poder já apresentar para a nossa população uma saída, uma forma. Então, eu quero agradecer essa prontidão para com a nossa região e esse interesse, porque nós também somos partes das gerais. E nós nos sentíamos muito à parte, muito desvalorizados, e agora a gente vê que, pelo menos, existe interesse pela nossa região e pelo nosso povo do leste de Minas. Viu, presidente? É muito triste a notícia, mas também é confortante saber que já estamos com o Estado trabalhando para solucionar o nosso problema. Obrigada, presidente. Obrigado, Vossa Excelência, parabenizando o trabalho incansável que Vossa Excelência tem. A sugestão do deputado Bruno, nós vamos marcar para a próxima quarta-feira a nossa comissão, a nossa reunião extraordinária. Posteriormente, nós iremos falar o local e também o horário para quarta-feira, tendo em vista a disponibilidade de salas de plenarinhos. De qualquer maneira, ficamos então na próxima semana, iremos marcar a extraordinária. Faremos por edital. Muito obrigado a todos. Determinando assim a largura dos trabalhos, encerramos esta presente reunião. Muito obrigado. Boa tarde a todos.